800 mil inscritos, Cabo é caraca, muito bom. obrigado, eu vi o pessoal aí falando, aê, parabéns, bater 800 mil, estão no rumo do milhão, exatamente, agora começou um novo clube, o clube dos 800, só Então quem se inscrever agora vai ser do clube dos se 800, inscreve antes da gente bater um porque milhão. depois só vai ser clube do milhão até chegar nos dois, Sim. então assim, muito mais pessoas vai ser do clube do milhão. Você Sim, pode sim. ser exclusivo do clube dos 800. Você pode ser antes do milhão, né? Exatamente. O clube antes do milhão. Não, tem galera que é do clube dos 300, tem galera que é do clube dos 400, 500, 600, Então agora é se o clube dos inscreve se você não 800. for inscrito, pelo amor Se de Deus. inscreve no canal para não perder isso daqui, pessoas. Obrigado aí todo mundo que tá compartilhando os nossos vídeos. Pessoal que manda sempre salve para mim quando eu tô na live do Lanzoca, para quem não sabe, eu com frequência eu estou na live do Lanzoca. Silva, um grande admirador de Alanzoca. Um beijo aí pro Sub, o moderador da Lanzoca, ele sempre fala comigo também, tamo junto demais. E um beijo pro Lanzoca, que às vezes ele me responde. Caraca, Olha aí. tá podendo. Aos poucos a gente chega lá. Será que algum dia eu tô jogando um CS com ela? Caraca. Não, porque eu sou horrível, né? Vamos lá. Mas vamos ver aqui, Alanzheimer, Alanzoca, melhores momentos de 2023 até Sim. agora. Só que aí é a dúvida, né? Alanzheimer é por causa do Oppenheimer Ou ou é porque porque ele ele tem tem Alzheimer? Alzheimer? Não Então, sei. tipo. Caraca, piadas. É. Um, dois, três e. Eu liguei a Medusa. Deixa eu ver, vítima, ele usa uma violeta potente que. Mano, eu consegui falar tudo errado, eu nem vou ler mais. Mano, eu acho que não vale nada. A pena mais. Vamos lá, vamos ver a mãozinha dele. Muitas manchas de tinta de carimbo. Tinta. Tá com os 21, muito obrigado. Um dia eu ainda vou expor isso. Tudo que você fez com a população do interior de Roraima. Acabou a carreira. É isso, família. Não esquece aí de deixar o like. Deixa aquele like. Você pode sair do carro. Sai do carro agora. Nossa, travou? É mentira, gente. Só falar aquele grau. Só falar aquele grau. Caíram, vocês caíram? Eu acho que não, né? Eu caí. Tá bem interativo hoje, gosto de você, mas desumilde. Ah, vai tomar no teu cu. Ai, eu sou ruim. Perfeito. Você, pediu, tô pediu. Tô na TV, para de gemer. Toma. Ai, como eu tô ruim. Cara, ai, isso. Minha voida. Caraca, esse daqui foi meu favorito. O Alan, ele... é um gemidor profissional. Ele é, cara. Mano, não tem como não curtir o gemidinho do Alan. Nossa senhora, mano. Meu olho grudou. Meu olho grudou. Cara, foda esse jogo que eu vou ter. Ah! Opa, preciso passar ali. Já provei, já vou até batar. Filha da p***, uma chave de 12 reais dá. Pô, 12 reais, vai que eu ganho uma caixa, uma chave. Como é que é o nome do bagulho, cara? Uma carta. Ai! Porra, meu Deus, meu cérebro! Igual quando vieram aqui em casa cortar energia, porque eu esqueci de pagar a conta! Caralho, que susto, cara! Oh, eu quero descobrir uma forma de deixar esse rápido mais carro. Oh, oh, esse rápido mais banheiro carro. Banheiro é fora, mano. Ai, caralho! Remídias, mano, pelo amor de Deus, velho! Oh, dá pra ter um planeta de G. Opa! Ele bugou, né? Gente, não é minha culpa. Mentira. Não é minha culpa, velho. Esse roubo. Esse roubo. Culpa o jogo ter bugado, velho. Não fui eu que escolhi isso, foi? Ai, ai. Pois é, um jogo que a gente tem que jogar. Eu escolheria, mas. Lá na nossa live a gente tem uma roleta, né? Se cair em jogar jogo irritante, a gente tem que jogar isso daí. Nossa senhora. Cara, que a gente fica bem feliz. Mas no caso. Ladrão? Ladrãozinho? Cara. Achei um bug no sistema e eu vou utilizá-lo. Quem reclamar, o problema não é meu. Ai, meu Deus, doeu meu rim. Nossa senhora. Doeu o rim? Eu senti uma pintada. Uma picada no rim, mano. Era pra você apertar nele. Ah, quem não deixar o like nesse vídeo vai sentir também a pintada, hein? Estão falando por aí, não sou eu, tá ligado? Estão dizendo por aí. Então, cuidado. Melhor se inscrever no canal e deixar o like no vídeo. Realmente não. Ai, caralho. Nossa, mano. Nossa, mas isso é fácil, né? Caramba, que cabeção! Para! Jogando Star Wars. Quê? Que isso?
É a força, né, mano? Caralho, cara, Ir sem medo? Acho que essa é a play, né, mano? Vamos sem medo. Olha lá. Vamos sem medo. É, essa que é a play mesmo. Não! Isso aí, galera. Ai, eu sinto no meu coração isso daí. Olha lá, sem medo. E foi sem medo, né? Foi. Caiu sem medo, pelo Alô, menos. Eu tava cego. Eu tava mutado. Tava cego. Você atrás de você, Cláudio. Atrás de você, Cláudio. Cláudio, atrás de você. Ai! Pô, tava cercadaço, mano. Esqueceu que seu nome é Cláudio, né, pô? Isso aí, você entendeu? É porque o Alan coloca outros nomes. E o pessoal já tinha notado que ele é o Alan. Só que... Com a voz dele, quem não nota que é o Alan? Aí o cara, ele tava no roleplay. O nome dele é Cláudio, ele não é o Lanzoca. E aí ele morreu, cara. Esse cara é foda, mano. Esse cara esquece o próprio nome, mano. Calma, eu sou o cara! Eu sou o Cláudio. Ele ficou vermelhão, mano. Eu morri. Ai. Nossa, mano. Ele virou a Kinechan. É a Kinechan, cara. Daqui a pouco tá vendendo vela. E aí, filhão? Só nos computer? que é isso? Oh, meu Deus. Nunca imaginei que você faria isso, meu filho. Desculpa, não queria estar fazendo isso, mãe. Eu estou muito decepcionado com você, meu filho. Desculpa, mano, é um momento horrível. Filho. É que é a única forma, cara, de eu conseguir fazer essa porra. É assim, desculpa. Não é isso. Nunca imaginei que algum dia você jogaria Free Fire. Olha, caralho! Vem com o pai, vambora! Se você deitar na minha cama, eu volto a arrepiar. Deixa aquele like, se inscreve, família. Tá Olha ligado? Aí. Link na descrição. Ó, tá até pingando óleo. Nossa, ainda só um pastel. Ah, não, é no jogo que tá pingando. Eu achei que era o pastel que tá pingando. É no. É no jogo, mano. Tá pingando na direitinha ali, ó. Bem. Eu já tava com o pastel em cima do monitor. Eu achei que era o pastel pingando óleo. Cara, o cara não vai olhar aqui. Nossa, vai morrer. Agora é o momento pro player, hein? Agora é o momento pro player. Não dá. Nossa. Aparece bem quando eu vou bangar. Ai, nossa. Olha lá, pro player. Cara, ele defusa ainda, hein? Não é possível. Cara, por que que ele... 0,00 segundo, né? 0,00. O que rolou? Não entendi. Eu não sou sujo, cara. Isso dá... O cara conseguiu defusar a bomba. O que, que é defusar a bomba? Você tem que plantar a bomba e o outro vai desarmar. Ah. O cara conseguiu desarmar em 0,000. Não era. Não faz sentido. Era pra ter explodido, entendeu? Caralho. Não foi 0,001. Foi tipo 0,000. Mano, enfim. Nossa. Aí, gente, tá bom, vou parar de usar isso, porque senão Cagada. É muita vergonha, né? Vou parar, vou parar. Se eu cair, eu caí de verdade, tá? Que arrombado. O cara, velho. Não. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Ai, meu Deus do céu. Caraca. Uma maçã, eu tive que cortar um monte de... Não é possível, cara. Não é possível. Imagina... Por isso que ele é gamer, não trabalha numa obra, né, cara? Cara, teria morrido já, tá ligado? Com um saco de cimento, sei lá. Tá morrendo pra caralho. Cara, se esse cara Dois ganhar, de vida. Eu juro pra você que eu não faço nada. Mas ia ser impressionante. Nossa, Monstro. Que cagada. Ele ganhou. Dois de vida. As bang foi pro time? Nem perto, mano. Nem perto. Minhas bang foi insana, velho. Se for pra bangar, avisa. Baga. Em vez de você ficar pensando... Em vez de você ficar chupando a que é isso? Que é isso? Você é editor que trabalha com a gente? Não chame aí pelo e-mail que tá na descrição. Olha, Eita. Tá contratando, hein?
Relaxa, ele deu um tiro no peito direito, o coração fica no peito esquerdo, não tem como ele tá morto. Reparem os motores! Muito bom, cara. Quase foi de submarino, gente. É, esse submarino, jogo é bom. Cara. Eu vou ficar falando do submarino pra sempre. Acabou o vídeo? Perfeito. Família. É isso, família. É isso. É isso. É isso, família. Não esquece aí de deixar o like, se inscreve, família. Tá ligado? Deixa aquele like. Esmaga aquele botão de like, família. É isso. Foi bom, foi bom. É isso, pessoas. E é isso, família. Deixa se inscreve like, no família. Canal, deixa o like, esmaga família. Esmaga aquele like, família. Caraca, dá uma voadora no like. É isso aí. Continua aqui no vídeo, clica aqui nesses outros dois vídeos que estão aparecendo do com lado. Com certeza, continua no canal. Beba água. Tá bom? Tá bom. Até o próximo vídeo e... Tchau! Tchau.